Hello boy, hello girl, tudo bem com vocês, meus amores da Tia Mari? Olá pessoal, aqui é a Tia Mari, como vocês já sabem. Então, quero deixar aqui para você um grande beijo, um grande abraço, a big kiss, a big hug for you, para você, meu aluno lindo, linda, maravilhoso. Que a tia ama muito. Gente, muito obrigada por permitir que a tia Mari entre no seu lar, como tia sempre agradece, eu vou sempre agradecer, tá? Por permitir a tia te ensinar, gente, inglês de uma forma bacana, tá bom? Estou muito orgulhosa de você que está acompanhando, gente, aí as aulas de inglês nessa forma remota, que está participando, enviando as fotos das atividades, interagindo com a tia e com seus colegas, tá bom? Parabéns para você e também parabéns para a sua família que está te apoiando nesse modo remoto. O apoio da família é muito importante para nós, professores, também. Então, família e alunos, big kiss, estamos orgulhosos de todos vocês aí em casa, tá? Muito obrigada, vamos continuar assim. Gente, olha só. Hoje, tia Mari trouxe pra você uma videoaula de revisão. Pois é, nós já estamos chegando, né, meus amores, ao final do nosso capítulo lá no nosso livrinho de inglês, onde nós abordamos um conceito muito bacana, que esse conceito fala da hora da alegria, a unidade fun time, né, gente? Que é hora da alegria, hora da diversão. E nesse conceito nós aprendemos, né, pessoal, sobre brinquedos, né? Seja brinquedos de parque, que são park toys, não é? Ou brinquedos que você tem em casa, que mamãe e papai dão de presente para você, que são toys mesmo, tá? Como, por exemplo, uma bola, uma bicicleta, um ursinho, um jogo de tabuleiro, não é? Então, você tem aí duas opções para revisar com a tia Mari. Olha que bacana! Então a primeira delas é brinquedos de parque, que são muito legais, né, gente? E também brinquedos que você tem em casa, tá bom? Então vamos revisar aqui com a tia Mari. Preciso muito que você, meu amor, claro, participe aí em casa, tá? De forma ativa, pronunciando tudo que a tia Mari vai falar, para você aprender ainda mais e revisar esse vocabulário, que é muito importante e muito divertido, não é? Então vamos lá. Gente, nos brinquedos que tem no parque, né, gente? Nós temos aí o balanço, tá? Vai aparecer a palavrinha balanço em inglês aqui em cima para você dar uma olhadinha. Então vamos ver como ela se escreve, né? Olha aqui. Então, balanço em inglês se pronuncia, ó, swing. Pronunciei com a tia. Isso, swing. Muito bem, gente. Swing é o balanço, onde você se senta nesse brinquedo, a gente balança para frente, para trás, para frente, para trás. E é muito divertido de brincar, né, pessoal? É sim. Então, primeiro brinquedo de parque é o swing, que é o balanço. Muito bem. Lá no parque também nós temos um brinquedo muito famoso, que é o escorrega, né, gente? Você forma uma filinha organizada com os seus colegas, sobe aqueles degrauzinhos bem pequenininhos e faz o quê, ó? Você desce, né, gente, no escorrega e é muito, muito, muito bacana. Então, escorrega em inglês também vai aparecer aqui em cima para você, tá bom? Você vai pronunciar, gente, slide. Isso, pronuncia aí. Slide. Isso, gente. O escorrega em inglês é o slide, tá bom? É um brinquedo muito, muito, muito bacana também. E, claro, né, gente, que eu não poderia deixar de falar do meu favorito. Vocês lembram qual é o meu brinquedo favorito? Lembra mesmo? Tenho certeza que sim. Gente, brinquedo favorito da Tia Mari, que a Tia Mari falou um milhão de vezes pra vocês já. É o gira-gira, gente. Ai, amor, eu amo gira-gira até hoje. O gira-gira em inglês vai ser spin. Isso. Olha aqui em cima também como se escreve, tá? Revisa isso aí e pronuncia em casa pra Tia Mari ouvir. Spin. Isso, gente, spin, spin é o gira, gira, isso aí. Gente, esses são os principais brinquedos, tá? Que nós temos em um parque que a gente se diverte bastante, que são os brinquedos tradicionais. Olha que bacana. Vamos agora revisar com a teacher os brinquedos que você tem em casa, meu amor. Pois é, os brinquedos que você ganha de presente da mamãe, do papai, no dia das crianças, no Natal, da vovó, do vovô, do titio, da titia. Ai, gente, de muita gente, né? Então você tem aí muitas opções de brinquedos e também muitas opções de presentes. Olha que bacana. Então vamos revisar aí, gente, o vocabulário que nós vimos na semana passada, tá? Vamos lá. Para boneca, que vai aparecer também para você, tá? Boneca, meu amor, vai se pronunciar doll. Isso, pronuncia aí.
Doll. Isso, gente, uma doll é uma boneca. E as meninas gostam muito de brincar de boneca, né, meninas? Ai, gente, eu também adorava quando eu era criança. Ai, que saudade. Pois é. Para os meninos e também meninas, né, gente, nós temos a bola, porque brincar de jogar bola, né, gente, é para todos os gêneros, todas as idades, tamanhos, formas e cores, não é? Pois é. Então, para brincar de bola e pronunciar isso aí bem direitinho, vai aparecer aqui na sua tela também a palavra bola em inglês e pronuncia com a tia Mari. Ball. Isso, pronuncia aí? Muito bem, gente. Ball é bola em inglês e é um brinquedo muito divertido, gente. Muito, muito, muito mesmo, né? Agora, vamos aí, gente. É um brinquedo fofinho, felpudo, todo bonitinho, que você aperta ele, você fica brincando com ele. Inclusive, você pode dormir com ele se você quiser. Que brinquedo é esse, tia Mari? Sério que você se esqueceu? Gente, esse brinquedo é o ursinho de pelúcia. Gente, é o Teddy Bear. Yes, Teddy Bear. Gente, pronuncia aí, ó. Teddy Bear. Isso, gente. Teddy Bear é o ursinho de pelúcia em inglês. E pode ser de. Gente, ursinho de pelúcia. Pode ser cachorrinho de pelúcia. Pode ser gatinho de pelúcia. Pode ser sanduíche de pelúcia. Pode ser. Gente, a pelúcia que você encontrar na loja, no tamanho, na cor que você mais gostar, compra, porque é muito bacana. E deixa sua cama bem bonita, né, gente? Enfeita seu quarto. Então, Teddy Bear é o ursinho, tá bom? E, gente, para finalizarmos os brinquedos, claro que eu não poderia deixar de falar da bike, gente, bike! Com esse brinquedo, né, gente, que também é, você se exercita com esse brinquedo, você vem pra escola nele, se você quiser, né? Você vai fazer passeios com seus pais também, que é muito bacana. Bike, a bicicleta, pois é. Então, ó, bike vai aparecer aqui, pronuncia em casa, bike. Isso, gente, uma bike é uma bicicleta que você se exercita e brinca ao mesmo tempo. Ó, que bacana. Pois é, gente, esses são os brinquedos que nós revisamos aqui com a Teacher Mari. Brinquedos do parque e brinquedos que você tem em casa, tá bom? Então, assiste essa videoaula, presta bastante atenção nas explicações que a Tia Mari vai te dar nas atividades e bom desempenho aí, gente, nas suas atividades também. A big kiss, e um bye-bye bem carinhoso para você, cheio de corações. Bye-bye!